Oi, gente, aqui é a Laura e eu vim trazer um study vlog pra vocês. Então, o que eu tenho pra fazer hoje? Muitas coisas. Hoje é quarta de manhã, eu normalmente tenho aula, mas hoje eu não tive, que bom, que eu tenho tempo de fazer tudo que eu preciso. Tenho que fazer um trabalho de estética, infelizmente estou tendo aula de estética. Eu tenho que fazer um trabalho de hematologia. Eu tenho que fazer, continuar um projeto de pesquisa e preparar um post pro meu Instagram também, que conta como study vlog, tipo, estudos, porque eu quero fazer com conteúdo de hematologia, tipo, acho bem legal para compartilhar mais com vocês do que eu aprendi na faculdade. Então, são essas quatro coisinhas que eu quero fazer até umas 10h30, 11 horas, e agora são 9 horas. Então, eu decidi começar pelo projeto de pesquisa que eu tô escrevendo, já tô finalizando, e é tipo só escrever, não tem muito assim o que falar pra vocês, realmente só tô escrevendo um projetinho. Ah, e eu não vou mostrar ele porque é tipo um projeto pra concorrer a uma coisa, então eu não vou mostrar porque vai que alguém da minha sala, da minha faculdade assiste, né? Nunca se sabe, então eu não vou mostrar. Projetinho finalizado. Eu não sei se ele ficou assim bom como eu queria, porque na minha faculdade tá abriu tipo um edital pra gente mandar projetos de pesquisa e dois vão ser escolhidos pra tipo ganhar bolsa. Iniciação científica mesmo. Aí eu tô louca pensando em projeto assim, correndo atrás de projeto, mas eu não sei se algum deles tipo ficou bom o suficiente, mas eu tentei, eu dei meu melhor, né? Então tá pronto. Amanhã eu vou mandar. Tudo certo, se eu passar o aviso pra vocês. Mas então agora eu vou fazer meu trabalhinho de estética. Então, eu tenho que basicamente fazer um resumo desse artigo aqui, que tem 16 páginas. Então eu vou fazer. Eu acho que vai ser rapidinho, porque eu costumo fazer bem rápido o resumo. Mas então eu vou começar. Então, eu decidi baixar o artigo e ler ele no meu iPad, sublinhar bem certinho. E depois fazer o resumo pelo meu computador digitado, que não é uma coisa que eu faria antigamente. Antigamente eu faria tudo no papel, com caneta, marca-texto, mas nesse ano eu virei meio que uma estudante digital, porque ficou muito mais prático para mim ser uma estudante digital, tanto questão de armazenamento, como, por exemplo, para levar para a faculdade, eu levo só meu iPad, eu tenho tudo ali. Por isso que eu virei uma estudante digital. Esse trabalho tá levando muito mais tempo do que eu imaginei. Eu já tô há mais de uma hora fazendo. Eu demorei pra ler todo o artigo, porque era muito extenso, assim, muito. Não é complexo, mas muita informação. Aí agora pro seu resumo, tô demorando muito também. Eu decidi parar, porque é só pra semana que vem, eu fiquei uma semana. Então eu vou fazendo de pouquinho em pouquinho pra não me sobrecarregar. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Ó, eu deixei aqui aberto, tudo sublinhado, e eu tô fazendo o resumo aqui no meu computador, pelo Word no computador mesmo. Agora, eu acho que vou preparar aquele post pro Instagram que eu queria de hematologia, e talvez fazer o trabalho ao mesmo tempo, porque o meu trabalho são várias imagenzinhas de leucócitos pra gente identificar e falar, tipo, qual é o tipo de leucócito. E o post que eu quero fazer é sobre leucócitos, então eu vou meio que fazer os dois ao mesmo tempo. Aqui tá o trabalho, não sei se dá pra ver, mas são várias imagenzinhas e a gente tem que dizer qual que é o tipo de leucócito. E eu até já comecei ele, mas eu fiz muito rápido, então eu quero meio que confirmar se eu fiz certo, ou pelo menos se eu acho que eu fiz certo. Então, gente, já fiz o post e eu já postei. E eu não mostrei porque eu faço ele pelo meu celular. Eu uso o aplicativo Layout, o Fonto e o próprio aplicativo Notas do celular. Então tá aqui, ó, um resumão de hematologia. Gostei bastante de como ficou. Quem quiser ver, vê lá no meu Insta. E por hoje é isso. Não deu tempo de fazer tudo que eu queria, assim, já são 11 horas. Eu preciso me arrumar para almoçar, para ir pro meu estágio à tarde. Mas deu tempo de adiantar bastante coisa. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Fazia tempo que eu não trazia aqui pro canal, né? Mas vou tentar trazer mais. E é isso, até a próxima.